nosso Loki, querido. Muito obrigada. A próxima cosplayer é a Ana Luísa Silva, que vem de Shiro de Dead Man Wonderland. E o cosplayer de número 3 é o Henrique Ribeiro, que vem de Cat Noir, de Miraculous Ladybug. Ladybug, por favor, não se entusiasme. Muito obrigada, palmas pro Henrique, galera. A próxima cosplayer é a Letícia, que vem de Ladybug, de Miraculous Ladybug. Letícia, galera. Obrigada, Letícia. E a próxima cosplayer é a Vera Lúcia, que vem de Scorpion do Mortal Kombat. Com certeza. Eu vejo essa galera jogando de assistência aqui, eu falo zero coordenação motora, porque não consigo, tá? Não consigo. Vamos pra ver, galera. Muito obrigada. A próxima cosplayer é a Emanuele, que vem demais, Shiranui do The King of Fighters. Thank you.
Aí aparece o personagem de gelo com a música Soia e Fogo Queen. Muito bom. Muito obrigada, palmas pra ela, galera. Jinx veio, a Jinx não veio. A próxima cosplay é a Paloma Casemiro, que vem de Xixiô, de Tokirambo. Oh yeah, pardon me. Palmas pra
que eu me perdi aqui. Parabéns para nós.
principalmente as criancinhas, por favor. Se tem criança perto, sai de perto dele. Oh,
Vingadores Ultimato. Versão Lego. Mentira, tá? Não é versão Lego, não. É só o tamanhozinho mesmo.